Olá, bonecas dos bonecos vocês. Hoje vim aqui tomar banho de chuva. O teu celular é prova da água. Se não molhar, não tem problema a gravagem. Ó, gente, vocês estão... Tá pingo de chuva aqui fora. Ó. Ai, galera! Como é que tu tá? Ó, o nosso pai cão lá. Vem, Pike. Não põe isso na boca, Pike. Ele vai engolir, Pike. Oh! Gente, vocês já tomaram banho. Agora tá na hora de vocês conhecerem a avó, assim. Fala, avó. Falar o quê? Oi. Oi, meninas. Vocês não correm muito na rua, está úmido, molhado, vai escorregar. Toma escorregar e cair. Cuidado, para não machucar a perna. Tá. Mas por que falou isso no meus inscritos?